Vamos ver o que danado foi isso. A surpresinha de hoje. Olha o chão, como é que tá. Começar a desmontar para ver o tamanho do furo. Tirar esse mangotezinho logo. Sujeira sair. Papai. A mulher que vai gostando. Agora só tá 3 parafusos. Esse aqui, esse e esse desse lado. Tem mais 3 do outro. Tira esse mangote. Tá liberado. Parafuso saindo, graças a Deus, fácil. Agora tá tudo solto já. O mangote de cima, o mangote lá de baixo, os parafusos, são 3 de cada lado. Vamos ver se vai ser fácil agora de sair puxando. Tentar colocar esse celular aqui para ter condição de tirar o radiador. Assim faz. Relativamente muito fácil. Aqui é do ar-condicionado. Pronto, agora eu levo amanhã, na segunda-feira, eu levo para manutenção. Ver onde é o vazamento e consertar. Valeu! Já peguei o conserto. Agora vamos lá botar no lugar. Encaixou fácil demais. Agora é só botar os parafusos no lugar. Depois botar os mangotes, água e aditivo e tchau.